Fala concurseiro! Não desista nunca! Nunca pare de estudar! Pessoal, vamos quebrar alguns consensos que existem nesse mundo dos concursos e falar de situações que eu acredito que realmente você tem que dar um tempo nos seus estudos. Meu nome é Guilherme Guimarães, eu sou especialista em concursos, aprovado em sete concursos e realmente eu acredito que você tem que, em algumas situações, dar uma parada nos estudos. Dá uma parada no teu sonho. E eu vou explicar hoje o que, que é isso, por que, que eu penso assim. Mas antes, toda quinta-feira, 21 horas, tem uma live aqui no nosso canal que eu falo sobre estudo para concurso, sobre PRF, sobre PF, sobre como conciliar concurso. São vários assuntos. É muito legal. Acompanhe. E as nossas lives é para te ajudar mesmo. Se você for olhar, muitos canais querem vender coisas por meio da live. E você pode ver aqui, eu faço muito pouca propaganda porque minha ideia mesmo é ajudar, é dar cronograma de grátis. Eu, com o decorrer do tempo, me dediquei exclusivamente para esse canal quase. Eu gasto boa parte do meu tempo no canal e ajudando as pessoas. E é, é essa ideia do meu trabalho aqui, trazer um lado sincero do concurso público, um lado que não seja exclusivamente para vender. Claro, eu, eu quero vender minhas coisas também. Tenho meu, meus cursos online, tenho minha mentoria, mas não é o foco aqui do canal. O foco é trazer uma sinceridade e uma sinceridade que falta. É essa questão de, às vezes, a pessoa dar um tempo dos estudos para concurso público. Eu vejo que concurso público, às vezes, é, gera uma impressão na pessoa que fala: Meu Deus, isso daqui é maior que a vida. Concurso público é apenas um meio para a gente melhorar de vida, para a gente ter uma vida melhor em termos financeiros, melhor em termos de tempo. Eu acho que esse é a grande, grande questão de tempo, de pressão, né? Que às vezes. O, o, o meio privado tem muito forte né? aquela pressão de você ser, de ser ficar desempregado, e muita gente confunde isso com, nossa, concurso público é tudo, então eu não posso desistir, é uma coisa que tem que ser absoluta na minha vida. E é por isso até que eu, eu desisti muito desse papel de coach, né? Se você Acompanha meu canal antes já volts coach para concurso público, né? Me deu auto coach aqui embaixo, porque assim você vai olhar essa linha de coach tem um pouco disso, né? E, e os coaches empresariais nem se fala assim, o trabalho acima de tudo, é, acima de Deus, acima de qualquer coisa. Esse é, é o lema do, da maioria parte dos coaches, tá? Não quero generalizar aqui. Mas essa é a pegada, assim, eu tive isso, vivi isso e já vivenciei pessoas falando isso. Não, trabalho é a coisa mais importante da sua vida, né? A pessoa tem que se dedicar ao trabalho e, e é isso daí. Eu não penso por aí. E aqui eu chego na situação. Eu acredito que há situações em que você tem que dar um tempo ao concurso público. Isso é para todas as pessoas? Não. Há pessoas que vão lidar com as situações de maneira diferente. Há pessoas que, diante de determinada situação, vão continuar estudando para concurso e podem até passar. Então isso aqui não é uma regra. Sempre quando eu estiver falando do, de alguma coisa, acho que é muito mais interessante você se atentar para os princípios que estão atrás disso. E é isso que eu, que eu quero trazer. Eu quero trazer mais princípios de tipo, pô, essa situação realmente não dá para você. Estar estudando para concurso público. E eu acredito, inclusive, num pensamento bíblico. E se você não é cristão, aqui eu peço licença para falar um pouco desse pensamento, porque mesmo que você não acredite em Deus, que você acha a Bíblia uma bobagem, ela tem uma, uma inteligência muito grande por trás desse pensamento, que é tudo tem o seu tempo determinado e há tempo para todo o propósito debaixo do céu. Então essa essa frase bíblica, ela, eu acho ela muito legal, porque ela coloca assim: tudo tem o seu tempo. E quem determina não é a gente. E tudo passa por quando Deus permite, quando Deus quer. Às vezes você quer estudar para concurso, mas não é o teu momento. Às vezes o teu momento é um pouco mais para frente. E, e assim, a gente às vezes quer correr né, contra o tempo e passar o quanto antes, mas às vezes aquele não é o momento apropriado. Eu acho que essa, essa esse versículo, que está em Eclesiastes 3.1, ele é muito forte por causa disso. Cara, tudo tem seu tempo. Às vezes não é o tempo de estudar para concurso. Então... Pense nisso. E vamos lá, vamos às situações que eu acredito que você deveria pensar em dar um tempo para concurso. Lembrando que isso não é absoluto. Pensa no princípio que está por trás disso. Primeiro, doença. Doença sua, doença alguém da família. Doença traz um profundo abalo psicológico, é, traz um tempo que você precisa cuidar da outra pessoa, né? de, de si mesmo ou da outra pessoa. E às vezes não vai dar para você estudar para um concurso. Eu tive relatos, o pessoal falou, olha... Isso dá para PRF, minha esposa teve que passar por uma cirurgia e tal, e a pessoa fica se culpando. Veja como esse pensamento que muitos canais e pessoas ligadas ao concurso pregam, viram um peso que a pessoa não pode carregar, a pessoa fica meu Deus, eu não devia estar aqui. Cara, a doença, a saúde das pessoas é muito mais importante. A sua saúde é muito mais importante, você tem que colocar em primeiro lugar. Aliás, muitos alunos que eu acompanho, eu acompanho horas de estudo dos meus alunos, Chegam com isso daí para mim, pô, professor, eu tô doente, eu fiquei doente. Falei, cara, doença, saúde em primeiro lugar, então cuida. Então, a doença de outra pessoa sua, cara, dá um tempo. Cuida da sua, da sua saúde, cuida da saúde da outra pessoa e depois volta a estudar para concurso. Ah, mas eu vou perder o concurso. Fazer o quê? É a vida, né? É a vida. Passa por isso. Eu, aqui no auge do concurso da PRF, minha filha ficou muito doente. Na verdade, nem doente. Ela nasceu com uma síndrome rara. Eu fui para o hospital. Esse ano eu fui três vezes para UTI de hospitais. Eu tive que parar uma série de coisas que eu queria fazer, eu tive que largar tra trabalhos. E... e a vida é assim: essas coisas acontecem, a gente tem que abrir mão. Outra coisa: filho recém-nascido. Olha, eu acho que não há momento na vida mais especial do que o nascimento de um filho, mas também. É o momento que mais exige cuidado e dedicação da pessoa. É muito cansativo. Se você trabalha e faz isso, vai ser mega cansativo. Então, estudar também não rola. É muito difícil. Já tive alunas que ficaram grávidas e falaram: ah, professor, você vai ver? Quando eu tiver filho, eu vou estudar. E tal. Não chegou nem, nem perto, sabe? Nem perto. Não dá. E, e tudo bem. Porque você tem que aproveitar o teu filho, entendeu? Aproveita ele, aproveita o tempo que você vai ter com ele, cuida dele. Então assim, eu acho bem difícil. Ah, mas tal pessoa fez, daí entra naquilo, O que eu tô trazendo são princípios. Eu acho que assim, família é primeiro lugar, você tá com seu filho com tempo de qualidade é primeiro lugar, isso não combina com concurso que exige uma dedicação imensa. Entendeu? Então, filhos também, eu acho que não dá. Doença, filhos. A segunda situação é intenso abalo emocional. E aqui entra uma série de, de outras situações. Mas, por exemplo, a morte de alguém. É muito importante você viver o luto. É muito importante você vivenciar essa morte. E às vezes você está estudando para um concurso. Dá um tempo, né? Fazer o quê? Né? Claro, se você aguentar, se está faltando pouco. Cada um tem uma situação. Mas pense muito. Nessa questão do intenso abalo emocional. É uma coisa de divórcio, né? Tem pessoas que se divorciam, é, é um intenso abalo emocional. Muitas pessoas às vezes tem que dar um tempo, Tem reestruturar a vida, reestruturar a cabeça. Tudo bem, tudo bem, tudo tem seu tempo, tudo tem seu, seu momento. Então. Eu acho que a morte, o divórcio é um, é um exemplo, mas pode existir outros exemplos para você dar um tempo para estudar para concurso. E viajar. estou falando de um tempo, depois você volta, se prepara novamente. E a última situação, e também muito polêmica, é desemprego. Aqui eu até vou contar uma história. Eu dei consultoria, né? ainda, ainda dou consultorias na sala de concurso, e uma vez uma, uma moça queria uma consultoria minha. Combinei com ela, dei o valor. E ela chegou. Tava ela e a irmã dela, e começou a chorar. E ela falou: oh, acabei de, ser de, de ficar desempregada e tal, e puxa, tava super abalada com aquela situação. E eu queria fazer concurso público, mas eu nunca fiz, nunca estudei. E daí, conversando com ela, comecei a entender um pouco da situação dela. E veja: primeiro, ela tava desempregada e não tinha um, um apoio financeiro. Então, ela não poderia ficar muito tempo em casa estudando, ela precisar, precisaria trabalhar. E daí, ela queria nesse tempo passar num concurso. Veja, pessoal, é muito importante a gente pensar nisso. A realidade média do concurso público é ficar muito tempo estudando até passar. É uma realidade por si só de muita pressão. Então, você queria estar desempregado, sem dinheiro, às vezes com pressão da família, pressão às vezes de filho, pressão do marido, e fazer concurso, que é uma pressão grande, pessoal, isso daí é muito complicado. Eu não estou falando que o desempregado não tem que fazer concurso, mas tenta achar uma renda, ou às vezes você está desempregado e você vai, vai ter um, um, um patrocínio. Pai vai, falar, olha, filho, estuda, fica em casa, é beleza. Às vezes, seu marido vai te ajudar, uma outra pessoa vai te ajudar. Às vezes, você tem uma fonte de renda que você pode ficar um ano, dois anos estudando, legal. Mas a gente sempre tem que pensar: a pressão de fazer concurso é muito grande. Você junta com a pressão tem que passar, porque vai faltar dinheiro, tá faltando dinheiro. Pensa muito bem nisso. Às vezes vai trabalhar como, sei lá, Uber, vai tentar arranjar um, uma renda para que você consiga pelo menos algum sustento para tua família e que a pressão diminua. Então, eu acho que o desemprego é, é sem ter é, com, com que se sustentar é muito complicado. É outra situação. Pense muito nisso. Ah, mas tal pessoa passou. Veja, eu estou trazendo um princípio que. Mostra que essa situação é bem complicada, sobretudo nessa visão que eu tenho. Concurso é médio e longo prazo. Beleza? Essas são situações que eu acho que tem que dar um tempo, depois você volta para estudar para concurso. Você tem outra? Deixa aqui nos comentários. Vamos bater um papo sobre isso. E queria desejar um Feliz Natal, um feliz ano novo para vocês. Quando esse vídeo sair, certamente eu vou estar de férias. E nossa, isso é muito bom! Muito bom descansar. Então, Deus abençoe vocês. Esse ano foi um ano muito difícil, né? Nós tivemos a pandemia. Pessoalmente, eu tive uma série de problemas com a questão da, da minha filha, né? Fui três vezes para o TI, como eu comentei. Meu filho teve diagnosticado aí é, o autismo, né? O transtorno do, do aspecto autista. Mas graças a Deus, cara, foi um ano muito bom, muito bom mesmo. Eu pude ver Deus em todos esses momentos e é, ter uma vida muito bacana. Então, queria agradecer a todos, agradecer a força que vocês dão aqui no canal muita gente, o canal crescendo muito, então isso é muito legal. Eu queria desejar um feliz Natal para todos, que Deus abençoe os planos de vocês o próximo ano. E é isso daí, pessoal, continuando na luta aí. E... Bora, estudar.